estrela é Jesus e a atração é você. Hoje nós estamos aqui no Parque Patriarca, no Porto Meira, na Igreja Assembleia de Deus, na primeira pré-marcha da Marcha para Jesus 2013. Vamos conversar com o pastor Juliano Bícigo. É isso? Isso. Bícigo. Pastor Juliano Bícigo, que é da Igreja Evangélica Despertai e também faz parte da Comissão de Logística Operacional da Marcha para Jesus 2013. Pastor, seja bem-vindo aqui na TV com Foz. Vamos falar deste momento glorioso que foi a pré-marcha, a primeira pré-marcha da Marcha para Jesus 2013. Isso aí, nós estamos aqui, como você falou, na Igreja Assembleia de Deus, do Parque Patriarca. Primeira pré-marcha para Jesus, hoje dia 4 de maio. Primeiro passo desse projeto que é o maior evento da cidade de Foz do Iguaçu, maior evento de rua em termos de aglomeração de pessoas. Aí na penúltima marcha nós tivemos 30 mil pessoas, na última marcha nós tivemos 20 mil pessoas, são dados da polícia, da guarda, que sempre acompanham o nosso evento, então uma grande mobilização. E as pré-marchas são um aquecimento para esse evento. Nós tivemos aqui a primeira pré-marcha, foi um sucesso, mesmo debaixo de água, debaixo de chuva que nós tivemos, teve carve reata, teve som, teve a mobilização aí nos bairros, o pessoal se mobilizou, veio aí, nós tivemos um bom resultado. Com certeza sem chuva seria um resultado melhor ainda, mas nós ainda temos outras três pré-marchas para nos organizarmos melhor e para representar melhor essa marcha com tanto carinho, esse evento tão maravilhoso para a cidade de Foz do Iguaçu. Pastor, você que está na logística aí, como é que foi preparar agora para este ano 2013 as pré-marchas? Olha, o ritmo vai sempre acelerando. Desde o começo, né? Quando a gente passa a primeira pré-marcha, a gente dá um suspiro assim, passou a primeira, né? E não vê a hora de chegar ao final da marcha, a gente está trabalhando, porque a gente se envolve de várias formas possíveis. Mas tem uma grande equipe trabalhando, não é só uma pessoa, são várias pessoas que estão envolvidas no dia a dia. E nós temos assim um sentimento de sucesso essa primeira pré-marcha. Graças a Deus não deu nada errado, deu tudo certinho como era para sair o evento. E nós queremos ainda melhorar para as próximas pré-marcha, para, como disse o nosso presidente aqui, para que nós cheguemos aí no dia da marcha com tudo afinado, aquecidos, motivados e mobilizando o maior número de pessoas possível para isso, que é um evento profético, é um evento pacífico e é um evento também de cunho assistencial para a cidade. A iniciativa das pré-marchas é para isso, né? Para aquecer, para que chegue no dia da marcha oficial mesmo, tá todo mundo aquecido pelo Espírito Santo. Isso mesmo, além de dar oportunidade dos grupos, dos talentos locais, os cantores locais se apresentarem, né? Porque como na marcha nós não temos o tempo suficiente para todos se apresentarem, nas pré-marchas nós damos toda a oportunidade para quem quer se apresentar, se apresentar. Quem se inscreveu vai poder se apresentar nas pré-marchas e daí sim serão selecionados aqueles que vão animar o trajeto no dia da marcha, dia 1º de junho, a partir das 16 horas, vamos começar a concentração na Praça da Paz, seguindo o mesmo roteiro do ano passado, né? Avenida JK, Avenida República Argentina, Avenida Paraná, parando na Duque de Caxias. E agora, para finalizarmos, como é que foi hoje esse aquecimento da primeira pré-marcha? Com as bandas, com os cantores solos? Olha, usando as palavras da pastora Sheila, que no começo a gente estava um pouco chateado porque estava chovendo bastante e a gente já imagina que não vai ter aquele resultado, mas o resultado surpreendeu. Por debaixo de chuva nós conseguimos fazer aquela carreata bonita ali, pela mobilização do pessoal aqui. Então é um sentimento de satisfação. Nós ainda temos muito para trabalhar ainda nesse mês que se segue pela frente, mas já estamos satisfeitos por esse primeiro passo, por esse primeiro resultado desse evento, dessa primeira pré-marcha. E o lema desse ano? A estrela é Jesus e a atração é você. Estamos aqui esperando por você. Faça aí o convite então, pastor, para que as pessoas possam acompanhar aí essa mobilização, a pré-marcha e também no dia da marcha final. Gente, pessoal que está nos assistindo, esse é um evento pacífico, esse é um evento de cunho assistencial. Não esqueça de levar o seu 1 quilo de alimento.
todas as marchas têm arrecadação de 1 quilo, mas esse ano nós vamos fazer uma diferença, isolando ali a entrada para que todos deem a sua contribuição. Para você ter acesso ao local da concentração da Marcha para Jesus, você vai ter que deixar o teu 1 quilo de alimento. Isso é uma novidade, nós esperamos aumentar razoavelmente a nossa arrecadação. Já é uma arrecadação expressiva, mas vamos dar muito mais expressão através desse pequeno detalhe. Então você que vem nas pré-marchas pode trazer seu 1 quilo de alimento, vai receber um ticket para você adentrar no local. Venha marchar conosco, um evento pacífico, um evento da cidade, um evento para fazer o nome de Jesus conhecido na nossa cidade, na nossa nação. Obrigada e sucesso. Obrigado à TV Confós pela cobertura. Um abraço a todos os amigos que estão nos assistindo. Obrigado. E você acompanha aí no decorrer dessa semana. Fechamos hoje aí com chave de ouro, né? Agora com o pastor Juliano. E você vai acompanhar ainda esta semana uma entrevista com o pastor Sadi Busanello, presidente do COPEF, que vai falar mais sobre a segunda pré-marcha. Juliano Rapé é líder de Ministério de Louvor da Casa do Banquete, aqui em Foz do Iguaçu, no Porto Meira. Está participando da primeira pré-marcha, a Marcha para Jesus, que vai acontecer neste ano de 2013, no dia 1º de junho. Vamos conversar então com o Juliano, para que ele possa nos explicar, falar deste momento. Juliano, como é que você recebeu aqui no Porto Meira essa primeira pré-marcha? Olha, a primeira pré-marcha aí pro Porto Meira foi muito importante, pois é bom estar servindo de referência para os outros bairros, pois isso começou assim com um planejamento do presidente do COPEF, trouxe para o bairro a ideia de começarmos aqui. Já é o segundo ou terceiro ano consecutivo que começamos aqui a pré-marcha. Isso é importante porque estamos atraindo jovens, é importante para a comunidade, pois ela está crescendo, está vendo a diferença no meio cristão, está vendo a diferença dos jovens que estão começando a se atrair para dentro da igreja. E importante estar todos reunidos aqui, porque não é apenas assim, quem que vai tocar na marcha, é assim, é a comunhão de todos os ministérios, é a comunhão de todos os pastores, é a comunhão do Porto Meira e de outras igrejas que estão vindo aqui prestigiar esse trabalho. Isso é relevante. E para a marcha, com certeza vai ser mais sucesso, já que a pré-marcha foi um sucesso. Com certeza a marcha vai ser um sucesso extraordinário, pois está sendo tudo conforme o que estamos orando, estamos pedindo a Deus. O presidente está pedindo a Deus, está dando sabedoria aí, está contribuindo com a sua presença nas reuniões, está dizendo o que nós devemos fazer e está tudo saindo conforme o cronograma. Eu acredito que a marcha vai atrair muitos jovens e convidamos a todos para que venham estar com a gente, venham prestigiar esse evento, venham adorar o dia do Senhor, para que não seja apenas um evento, mas que seja cultural isso na cidade, porque é o maior evento de rua que temos. Então é importante a comunidade estar percebendo isso, é importante a juventude estar percebendo isso, porque hoje o foco é almas, é vidas e principalmente o jovem. E qual que foi a sua contribuição para que isso tudo acontecesse? Que pelo jeito você tem um conhecimento de causa daquilo que você está falando e você tem assim um poder cultural muito grande dentro desse seu ministério de qual você está atuando. Sim, bom, o conhecimento que a gente tem é que o nosso pastor é presente aqui no bairro, ele passa pra gente nas reuniões, passa pra gente nos cultos, e a gente alguma vez acompanhei a reunião do COPEF e pude perceber o entrosamento, o que eles estão querendo passar, e pra gente isso vale a pena estar observando, né? Que com certeza mesmo o bairro, a gente está sentindo a diferença já com essa pré-marcha, hein? E qual que seria seu recado aí aos outros líderes de bandas, de ministérios, dos jovens e também para o pastor presidente, pastor Sadi?
O recado que eu posso deixar aí é que, primeiro, o pastor presidente, que Deus abençoe ele, que Deus abençoe a vida dele, a família dele, dê sabedoria, discernimento a cada dia. Aos pastores do bairro, continuem nessa firmeza, continue avançando, crescendo, que todos nós vamos estar reunidos, porque com certeza quem está crescendo é as pessoas aqui, os jovens, a comunidade está crescendo espiritualmente, para a honra e para a glória do Senhor Jesus. E o que deixa é que vão participar. Participe das pré-marchas, participe das reuniões, participe de uma igreja, os jovens aí que estão sem ministério. Viva o momento, viva o que você pode dar para Deus, o que você pode dizer para Ele. Esteja se entregando totalmente ao Senhor e à obra. Porque não é apenas nós vimos aqui e tocar. O bom é você se entrosar, é saber o que está acontecendendo, é participar, tá na ação ali todos os dias, conversando, na comunhão. Isso que vale a pena. E com certeza você será muito abençoado participando dessa marcha para Jesus e das pré-marchas. Obrigado, sucesso para você. Que você possa aí estar também orientando e participando e com os jovens da sua comunidade e também dos outros bairros, como você falou, essa descentralização levando para todos os bairros da cidade. Sim, com certeza que todos os bairros também venham entender o foco, os pastores dos outros bairros venham entender o foco. É muito. Obrigada, porque são quatro regiões, né, da cidade, mas que os outros bairros possam ir até essas regiões, né, que vão acontecer ainda as outras três pré-marchas. Com certeza, que todos aí estejam indo até os locais, indo até os ministérios, as igrejas, participando, dando sua apresentação ali, por mais que não vai tocar, por mais que não vai se apresentar, esteja participando, que você com certeza vai será abençoado, em nome de Jesus. Obrigada. Eu que agradeço a oportunidade.